Agora tá ligando. Oi, filho, tá tudo bem? Tudo bem, não, só pra saber se tá tudo legal. Tá no ônibus, já tá onde? Que altura, mais ou menos? É, tem uma praça, né? Depois do supermercado tem uma praça, é Ricardo de Albuquerque. Só você prestar atenção nas placas que tem de trânsito, que tem os nomes. Ah, já é Nilópolis já? Ah, tá. Não tá chegando pela casa do seu avô, então. Tá bom, então. Daqui a pouco você tá chegando em casa, então. Tá. Tá bom, então. Beijo, tchau. Já tá em Nilópolis já. Chegando em Nilópolis já. Aqui pra frente. Falei? Porra! Tem três aqui, os três estão aqui já. Tem os três aqui. Ah, tenta pedir ajuda aí. Ah, não, vai ajudar não. Cagou pra mim. Tá indo aí os três aí rushando vocês. Cada dia tá mais difícil, fica nojento de você fazer missão. Olha o Sonic, foi pro chat do jogo, ó. Olha lá pro chat do jogo, Daniel. Tem como levantar não, Fita? Vai pro Battle Royale, cara. Battle Royale vocês perdem pra caralho, né? Battle Royale vocês perdem pra caralho, pô. Aí vocês querem pegar os caras que tá fazendo missão aqui. Não, não, quer não. Leva essa arma bosta aí pra você. Chora não, bebê. Você cansou de morrer pra caralho também já, rapaz? Vem querer achar que é bonzão. Ah, morreu pra caralho já também. Quase morreu pra granada que eu joguei ele com esse corno aí.